Salve, salve, pessoal, o Rift Away tá na área. E pra botar fogo no programa de hoje, os Fire Fishes. Botar fogo, Fire Fish, deu pra sacar? Existem quatro espécies distintas de Fire Fishes. O Nematelioris magnifica, que é o tradicional. O Nematelioris decora, ou Purple Fire Fish. O Nematelioris exquisita, que é parecido com o decora, mas é maior e mais amarelado. E o mais bonito de todos, o Nematelioris Hellfish, inclusive com uma variação maravilhosa encontrada nas Ilhas Cook. Os Fire Fish são peixes de pequeno porte, encontrados em média entre 4 a 5 centímetros no mercado. Aqueles coletados na parte mais ocidental do Oceano Índico, próximos da costa da África, costumam chegar maiores. O tamanho máximo descrito por um Fire Fish é em torno de 9 centímetros na natureza. Os Fire Fish são peixes bentopelágicos, isso quer dizer que eles ficam na coluna d'água mais próximas do fundo. Entre biólogos e mergulhadores, os Fire Fish e os outros peixes da família Microdesmidae são conhecidos como Dart Fishes, que em inglês significam peixes dardo. Isso porque, ao menor sinal de alerta, eles disparam como um dardo em direção à sua toca, que fica ali no fundo arenoso. Em geral, eles não cavam essa toca, eles se aproveitam da toca que algum outro peixe escavou anteriormente. Vários indivíduos juvenis podem até compartilhar uma mesma toca, mas quando adultos, eles geralmente vivem aos pares monogâmicos. Os Fire Fishes permanecem na coluna d'água virados em direção à corrente, se alimentando de zooplâncton, principalmente copépodes e larvas de crustáceos. Em aquários, eles geralmente aceitam todo tipo de alimento, desde industrializados até alimentos congelados. Mas lembrando, eles são pequenos e os alimentos também devem ser servidos em pequenas porções. Os Fire Fishes são peixes pacíficos e tímidos, mas em aquários eles podem apresentar agressividades contra os peixes da mesma espécie ou de mesma forma. Os relatos são de que o Hellfish Fire Fish ele é mais tolerante com outros indivíduos da mesma espécie do que os demais Fire Fishes. Mas mesmo assim, a gente não recomenda ter mais do que um casal de Fire Fish no aquário, uma vez que ao se tornar adultos pode ter uma disputa intensa por território, mesmo se tratando de machos de espécies diferentes. A forma ideal de peixes para conviver com o Fire Fish dentro do aquário deve ser também de peixes pacíficos e pouco agitados. Peixes mais agitados ou agressivos podem ser considerados uma ameaça pelo Fire Fish, fazendo com que ele se intoque e não saia nem mesmo para se alimentar, o que vai reduzir muito a sua sobrevida dentro do aquário. Com relação a corais e outros invertebrados, o Fire Fish é um peixe reef safe. O aquário ideal para o Fire Fish tem a partir de 75 litros e sempre com tela, uma vez que eles são notórios saltadores. De preferência, ter um substrato arenoso mais fino, onde ele possa cavar a sua toca, e uma circulação fraca moderada. Os Fire Fish são peixes populares e fáceis de se manter, desde que se respeite as particularidades de um peixe extremamente tímido e que salta bastante. Nós dissemos que o ideal é manter somente um casal de Fire Fish dentro do aquário, mas não é nada fácil diferenciar o macho da fêmea. O principal dimorfismo sexual entre eles é somente o tamanho, o macho costuma ser maior do que a fêmea. E dificilmente a gente encontra um casal pré-formado já nas lojas, uma vez que a maioria recebe vários indivíduos juvenis e costumam colocar todos juntos dentro da bateria. Para ajudar, nós vamos falar uma técnica que já foi descrita por alguns aquaristas, mas que também não é nada fácil. Ela é parecida com aquela que a gente já falou para os bangais, que é a observação da papila genital. As fêmeas do Fire Fish apresentam uma papila genital mais cônica, grossa e com a ponta arredondada, enquanto que a papila genital do macho costuma ser mais fina, mais pontuda e quase não se percebe a forma mais cônica. É, eu avisei, não é fácil, mas já é alguma coisa para tentar ajudar. Vamos ver a ficha com as características então do Fire Fish. Em uma escala Reef Show que vai de 0 a 5, a gente classifica assim. Beleza, 4. Essa é a média, porque eu acho o Hellfish muito mais bonito do que os demais, principalmente aquele das Ilhas Cook. Dificuldade, 1,5. São fáceis de se manter, desde que se respeite os cuidados que citamos anteriormente. Agressividade, 1,5. São peixes muito pacíficos, mas eles costumam ser bem agressivos com outros Fire Fishes. Custo-benefício, 4. São muito bonitos e o Fire Fish tradicional tem um preço bastante acessível. Claro, o Hellfish é o mais bonito, mas também é disparado o mais caro deles. Recomendado para nanos,
Sim, a partir de 75 litros a gente considera que você já pode ter um Fire Fish. Reef Safe? Sim. Recomendado pelo Reef Show? Com certeza. Bom pessoal, tá aí então o nosso Reef Show Week a respeito dos Fire Fish. Se você está procurando peixes pequenos e coloridos, checa no card aqui em cima também o nosso Week a respeito do grama loreto. E não se esqueçam de deixar o like, ativar o sininho, se inscrever no canal e a gente se vê no próximo Reef Show Week.